Bom, pessoal, eu acho que eu cheguei na melhor HUD de 4 dedos possível dentro do COD Mobile. Nesse vídeo eu vou te ensinar como chegar nessa HUD, por exemplo, acionar esses botões que são de extrema importância nela. Eu vou mostrar minhas configurações e te ensinar como acostumar com a HUD de 4 dedos. Então é muito importante que você siga cada etapa desse vídeo para não se perder no conteúdo. E esses botões aqui são muito importantes e eu vou te ensinar agora como acionar eles. E calma, não, essa não é minha HUD. Bom, esse botão aqui, ele é o de mirar e atirar automaticamente, eu não uso ele. Eu substituo ele por esse botão de mirar e atirar. Eu sempre clico primeiro no botão de mirar e depois no de atirar. Isso te dá muita vantagem, já que esse daqui deixa as armas um pouco lerdas. Então, pra eu usar isso daqui, que eu já mostro pra vocês a configuração, eu pego esse botão aqui e desativo aqui, clicando em esconder botão. A partir desse momento, ele não vai aparecer na sua HUD. Esses aqui a gente já posiciona no melhor lugar. Agora esses dois botões, vamos lá. Esse daqui é o responsável por trocar a sua arma primária para a secundária e vice-versa. E esse é o botão de deitar, que eu acho muito importante você ter, já que o botão de agachar, quando você usa ele pra deitar, às vezes ele falha e você acaba não deitando e sim agachando, enfim. Pra você ativar esse botão de deitar, você vem aqui nas configurações básicas e provavelmente, se você não tiver ele, aqui vai estar ligado, tá? E você simplesmente desliga essa opção de ocultar o botão de bruços. Ele vai aparecer na sua HUD. E o botão de trocar de arma aqui nas configurações básicas é esse, tá? Ele vai estar desligado, você liga e vai aparecer também na sua HUD. Bom, pessoal, notem que minha HUD é essa daqui. Ela está toda retinha com os botões retinhos. E provavelmente a sua HUD vai estar com os botões assim, dessa maneira, tudo meio curvado. E eu mudo isso? Como que eu mudo isso? Eu vou te explicar no fim do vídeo. Pega as dicas. E vamos lá, eu vou te explicar minha HUD aumentando a opacidade de cada lado, que é muito importante pra você pegar. Esse lado esquerdo, primeiramente, eu coloco esses três botões principais. O de atirar, tá bom? O de troca de arma e o de carregar a sua arma. O minimapa, rapaziada, eu deixo ele aqui não centralizado totalmente, mas um pouco pro lado, tá? Pra não atrapalhar a minha visão central da tela. Agora aqui, no quadrante direito, eu tenho um botão de mira, eu tenho um botão de agachar ou slide, tá, rapaziada? Eu tenho um botão de pular e o botão de deitar. Esses são os principais botões que eu vou usar com o meu indicador direito. Aqui eu agacho, slido, aqui eu pulo, aqui eu deito e aqui eu miro. Agora, o que eu uso com o meu polegar direito, que é o de movimentação, olhando pros lados, é a minha granada que eu pego e o meu botão de granada tática, tá, rapaziada? Que é esse daqui. Como eu deixo um botão dentro da tela, rapaziada? Você pega ele pequenininho, põe perto do final da tela e aí você aumenta o tamanho dele. E aí ele vai preencher aquele espaço que às vezes você clica errado. É aí que eu deixo, por exemplo, a minha habilidade de operador. Bom, galera, esse espaço em branco aqui na direita embaixo nada mais é do que aonde eu mexo a minha mira, mexo a minha câmera. Ele tem que ficar vazio. E logo mais embaixo eu coloco aqui meus streaks, tá bom? Minha série de pontuação. Pra você pegar uma arma do chão, que é esse botão branco, eu deixo ele bem no meio da tela, que é o lugar que eu consigo intuitivamente pegar. E o meu analógico do lado esquerdo, ele fica aqui bem pequenininho. Se você quer tirar o cartão de visitas que fica aparecendo na sua tela, é só você clicar nele, vir aqui embaixo e esconder o botão. E se vocês notaram, eu só deixo um botão de arma aqui. E por que isso? Porque deixar dois vai ocupar muito espaço na minha tela. E clicando aqui no botão de troca de arma, aqui já vai mostrar minhas armas, quantas munições eu tenho e tudo mais. Por isso eu só deixo em algum lugar que eu consiga ver, eu nem vou clicar nele necessariamente. Eu já vou te passar aquela dica de como deixar os botões todos retinhos. É muito mais satisfatório de ver. Então deixa seu like e compartilha esse vídeo com algum amigo se ele estiver te ajudando. E é assim, pessoal, que eu jogo. Vou mostrar isso agora na prática pra vocês. Ó, aqui eu slido, tá bom? Aqui eu pulo, aqui eu deito, aqui eu miro, tiro a mira, atiro, tá bom? Ó, eu atirei. Quero carregar a arma, clico no botão de carregar. Quero trocar minha arma, clico aqui nesse botão. Peguei granada, peguei aqui a granada de fumaça e aqui tá a minha habilidade de operador. Quero ver o minimapa, clico aqui. E aqui o placar. Quantas munições eu tô, vocês podem ver isso aqui, ó. Então aqui vocês podem fazer algumas movimentações, como por exemplo slide cancel, onde você dá o slide, clica no botão de mirar e clica de novo, que ele faz isso, ó, rapidamente. Entendeu? Que é o slide que você consegue terminar de uma maneira mais precisa, tá? Ou você consegue dar o slide pular, ó, que também funciona bem. Ou você consegue dar o slide atirar, ó, deitar, entendeu? Fazer várias movimentações. Aí, por exemplo, tem um alvo ali, ó, você consegue tirar a mira, colocar a mira, usar o hip fire aqui, ó, carregar a sua arma, olhar pra cima aqui, pegar a granadinha, ó. Entendeu? Aí você quer cancelar a granada? Aí você toca ali no botão de arma, entendeu? Ó, é assim que funciona aqui a minha HUD de 4 dedos, rapaziada. E bom, se você ficou interessado nessa classe de QQ9 que eu tava no treinamento agora, eu vou deixar o link aqui do vídeo que saiu ontem, inclusive, mostrando essa classe pra vocês. E bora pra dica final de como deixar tudo quadradinho aí na sua HUD. Bom, eu vou pegar minha webcam e olha bem aqui embaixo de mim, tá, rapaziada? Vocês estão vendo aqui essa coisa HUD simplificado na sua esquerda embaixo? Clica nesse botão, a HUD simplificada que eu tô usando, que ela fica tudo quadradinho.
quadradinho. E essa HUD padrão, a da esquerda, é aquela que fica toda curvada, que eu não gosto. Você coloca aqui na HUD simplificada e pronto, vai ficar tudo, ó, bonitinho, retinho, pessoal. E bom, pessoal, quem tá jogando Farlight 84, eu trouxe uma HUD de 3 dedos. É um novo jogo mobile que já está pegando 120 FPS, velho. O jogo promete, por isso eu tô trazendo dicas de configurações lá. Quem puder assistir esse vídeo vai me ajudar bastante. Deixa seu like aqui, agradeço de coração sua audiência, tamo junto e eu fui.